assim, né? O nosso vídeo de hoje nada mais é que finalmente a resenha da progressiva orgânica sem formal Select One da ProHol Cosmetic. Eu falo cosmetic porque eu acho mais chique, tá, gente? Não sei se é cosméticos ou é cosmetic, mas eu acho mais chique falar assim. Que vocês estavam me pedindo já há muito tempo. Na verdade, eu já havia gravado um vídeo desse há um tempo atrás e aconteceu uma série de coisas. Eu acabei perdendo esse vídeo, que agora não vem ao caso, né? Mas aí, a ProHol me enviou novamente e eu testei essa progressiva novamente, né? E vim mostrar o resultado dela pra vocês, tá? Ela é uma progressiva orgânica, tá? Pouca gente sabe disso, ou melhor, pouca gente fala sobre isso, mas ela é sim uma progressiva orgânica, zero formal e compatível com todas as químicas, inclusive o ENE, beleza? Beleza? É um tratamento redutor de volume e redutor de frizz, tá, gente? Que vai trabalhar no interior da fibra capilar, dando mais alinhamento, dando mais redução de volume, dando menos frizz, como eu já falei, né? E dando muito mais brilho e hidratação e reconstrução aos fios, tá? Na composição dela, nós temos como base de alisamento o ácido lático, seguido de óleo de coco, colágeno, o Lumine System, que nada mais é que um componente que é responsável para dar mais brilho aos fios. Tá suando? Pra dar mais brilho aos fios, tá, gente? A consistência dela eu vou mostrar aí pra vocês num videozinho à parte, porque eu tô sem nada aqui. Ela é uma consistência muito legal, assim, pra trabalhar. Ela parece uma consistência de um creme mesmo, de um condicionador, né? De uma máscara, né? Muito legal de trabalhar, não escorre, não fica aquela coisa que você passa, fica escorrendo, fica pingando, fica sujando. É super tranquila a aplicação. E o cheirinho é muito gostoso. Tem um cheirinho muito forte de coco. Coco mesmo, coco mesmo. Lógico que ela tem óleo de coco. Alguns produtos que tem óleo de coco, às vezes não trazem o cheiro do coco, mas ela realmente, ela tem um cheirinho de coco mesmo. É muito gostoso, gente, é muito gostoso mesmo. A aplicação é super simples, tá? Se você não estiver com o cabelo muito sujo ou com resíduos de produtos, de finalizadores, creme de pentear, essas coisas, você já pode aplicar diretamente no cabelo, tá? Ela é passo único, então você com o cabelo seco mesmo, sem lavar, desde que não esteja com resíduos de produto, você vai aplicar em todo o seu cabelo, como vocês já viram aí no passo a passo, ou vão ver, que eu ainda não sei, eu não vou enfiar o passo a passo, né? Vai aplicar em todo o cabelo, eu costumo aplicar, como vocês já sabem, eu vou aplicando mecha por mecha e vou alinhando com o pente bem fininho, vou alinhando até terminar, tá? Vai dar um tempo de pausa, que diz aqui na embalagem que é de 1 hora a 1 hora e 30. Eu deixei mais ou menos 1 hora, eu ia deixar o tempo máximo de 1 e 30, mas me faltou paciência, eu queria tirar logo pra ver logo o resultado. Aí eu deixei 1 hora e 15, 1 hora e 20 mais ou menos, tá? Vai enxaguar o produto do cabelo, cerca de 90% a todo o produto. Eu acho que eu enxaguei todo o produto, eu tirei tudo, gente, tá? Vai fazer uma secagem básica ali, bater o secador mesmo. E o que você vai fazer depois é a prancha. A prancha, você vai fazer uma prancha muito bem feita. Vai pranchar cada mecha, em mechas finas de preferência, tá? Cerca de 20 vezes, tem que pranchar bem pranchadinho. A prancha que eu uso é aquela de titânio, aquela azul de titânio, tá? Mas se você não tem essa prancha de titânio, que ela é uma prancha mais, né, mais ó... Se você tem aquelas pranchas normais mesmo, aí é que você tem que pranchar mesmo, que é pra ter um resultado legal, tá bom? E é isso aí, vou mostrar o resultado pra vocês do antes e do depois. Eu vou colocar a foto aqui do como tava meu cabelo, como tava a raiz do meu cabelo, muito, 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 extremamente ondulada, e como ela ficou. Eu obtive um resultado de cerca de 90 a 94%, que eu já considero como 100%, pro meu cabelo, porque o meu cabelo é um ó pra alisar. Não é toda progressiva que alisa isso tudo no meu cabelo de primeira. É muito difícil uma progressiva pra alisar tudo. E ela me deu um alisamento de mais ou menos 94%, que eu já considero como 100%, porque meu cabelo tá praticamente sem ondulações nenhuma, ó. Tá vendo? Tá bem legal, vou mostrar a foto pra vocês, vou mostrar o videozinho depois, tá? E fora que o cabelo está muito brilhoso, com muito brilho mesmo, talvez essa câmera, eu troquei o celular, então talvez essa câmera não esteja focando direito, mostrando o resultado real de brilho dele, mas ele tá muito brilhoso, ele tá muito macio, ele tirou toda aquela porosidade, aquela coisa estranha que tava no meu cabelo tá show de bola, gente, tá muito show de bola. Eu apliquei no cabelo da raiz mais ou menos até a metade, né, que é onde eu tava com a raiz bem fofa, e pra baixo em algumas partes tinha algumas ondulações, então eu só apliquei mais ou menos daqui pra cima, que é onde a minha raiz precisava, e o restante eu fui puxando com o pente, só pra dar aquele tratamento legal mesmo, tá? Cá, pra gente que usa ENE, quanto tempo depois eu posso aplicar o ENE?
tá? Uns 15 dias depois você já pode voltar a aplicar o Enem, tá? Cara, ela desbota o cabelo? Eu não senti que ela desbotou. Esses branquinhos aqui já estavam, tá, gente? Esses branquinhos, esses amareladinhos já estavam. Então, assim, eu não senti que ela desbotou meu cabelo, não. Pelo menos o meu, não, tá? Então, assim, ó, muito brilho, muita maciez. Eu simplesmente estou apaixonada. Ah, esse é o resultado pós-lavagem já, tá, gente? O resultado do produto é esse aqui que eu vou colocar aqui do lado, ó. Assim que eu terminei de aplicar, o resultado é esse aqui, ó. Muito lindo ficou o cabelo, muito lindo mesmo. E esse aqui, depois eu molhei o cabelo, né? E só fiz a aplicação da Biomask da ProHol, né? Só pra dar aquela, né, aquela amaciada. E ele ficou assim também, ó. Quase nada de raiz. Esse aqui, esses cabelos pequenininhos, foi uma prancha. Como é que fala? Uma franja que eu inventei de puxar, ó. Tá até suada, ó. Que tá por baixo do cabelo. Aí não deu certo a franja. Aí agora eu vou ter que ficar fazendo assim, ó. Vou ter que ficar escondendo. Mas tudo bem. A louca da franja, né? Mas tudo bem. Então, assim, gente. Eu simplesmente adorei. Vai entrar pro rol das minhas queridinhas? Com certeza, não tenha dúvida. E eu vou trazer, vocês estão me pedindo muito, um top 5, top 4, top 6, as melhores progressivas sem formol que eu já usei. Eu vou preparar esse vídeo e vou trazer aquelas progressivas top, aquelas que eu... Vou trazer um top 5, eu acho, top 4 ou 5, mas são aquelas progressivas, as progressivas. Aquelas que você usa e que você fala, meu Deus, essa é a progressiva. Tá? Que eu mais gostei, a que o meu cabelo mais se deu, as que alisaram melhor o meu cabelo, beleza? Por enquanto, Select One da ProHol, tá muito, muito, muito legal, aprovadíssima, aprovadérrima. Eu amei o tratamento que essa progressiva fez no meu cabelo, sem formol, sem cheiro, sem fumaça. Maravigold, é orgânica, o que é o melhor, né? Eu vou deixar o site da ProHol, tá? Se não me engano, acho que é www.lojaprohol.com.br. Eu vou deixar aqui embaixo no box de informações o site, o link clicável para vocês clicarem. Inclusive, também sigam a ProHol lá no Instagram, tá bom? Vão lá, sigam lá. Eu vou tentar trazer, na medida do possível, trazendo resenhas atualizadas dos produtos da ProHol, da Biomask, da Biomask já tá gravada. Vou trazer a da Xtreme Repair também, vou trazer de novo, tá bom? E em breve, tá? Vou esperar dar um tempinho agora, de um mês e pouquinho, eu vou trazer a resenha do Botox da ProHol, tá bom? Próxima resenha da ProHol, não é a próxima resenha da ProHol, a próxima resenha da ProHol vai ser das máscaras. Mas o mês que vem eu vou trazer a resenha do Botox da ProHol, que ó, show de bola, maravilhoso, Maravigold. E é isso aí, meus amores. Essa foi a nossa resenha de hoje. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já sabe, não esquece. Deixa aquele joinha, deixa aquele likezinho esperto que só você sabe dar. Compartilha nosso vídeo nas suas redes sociais. E óbvio, se não é inscrito no canal, se inscreve no canal, porque ele é muito legal, caramba. Oh! Meus amores, muito obrigada por assistir mais este vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.